E aí, minhas preciosas, sejam bem-vindas de volta a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje é sábado e eu resolvi gravar para vocês o nosso dia. David está aqui do meu lado. E onde que a gente vai hoje, David? Treinar. Vamos treinar. E também acabou tudo aqui em casa, gente. Tudo mesmo. Então a gente precisa ir no mercado fazer compra e também precisa fazer hortifruti. Comprar frutas, legumes, verduras e ovo também que acabou. Não sei se vocês perceberam, mas o meu café da manhã de hoje é sem ovo. Então vai ser só esse pão aqui com esse creme de queijo. Queijo Minas, se não me engano, não é ricota, é creme de queijo Minas. Fiz aqui um creminho de whey com 30 gramas de proteína para poder, né, ter alguma proteína aí nesse café da manhã e cafezinho puro. E aí a gente vai comer agora, vai dar um tempinho, né? E, gente, vocês perceberam que o David está diferente, que ele está de óculos hoje. Eu já Ele. usava óculos, né? É, o pessoal não sabe, vou contar. O David usava fundo de garrafa, né, David? Sim. Quantos graus? Era seis, 6 seis graus. nos dois olhos. Praticamente cego aquelas. É, e aí ele fez cirurgia. Cirurgia de. Para tirar o grau. E depois de 2 anos voltou um pouquinho. E esse pouquinho tá me incomodando um pouco. Tipo, quando eu vou assistir um filme no cinema, um filme, vou assistir televisão aqui em casa, às vezes incomoda um pouco. Aí eu voltei lá no oftalmo, ele mediu lá, viu que voltou um grau residual de 0,75. E aí agora eu tô usando esse óculos só para descanso. Eu tava É, assistindo um e negócio ali esse na óculos sala, aqui por ele isso que já agora eu tô. tinha, já era o óculos que ele usava com bastante grau, né? Sim. E aí ele aproveitou a armação e fui eu que escolhi essa armação aqui dele. Vira de lado, ó, que bonita, de madeira. E aí ele fez só pra ele usar pra descanso, assim, pra assistir TV mais, né? E Isso dirigir também, que quando ele vai dirigir à noite ele falou incomoda que é ruim. bastante, sim. Mas é isso, gente. Não sei por que a gente começou a falar do David, né? Mas é isso. A gente vai comer aqui agora, esperar um tempinho. E treinar. O David vai treinar comigo hoje. A gente vai fazer treino de superiores e a gente vai de bike também. Então eu vou comer aqui agora. Essa carinha de tiozinho. Assim? Liga. Obrigada, dona Florinda. Por que meu pé tá aí? Perfeito. Muito quente. Muito café. Gente, olha como que o David, ele é tecnológico. Vai achando que tá ali na rotina é qualquer coisa. Não é, gente. A gente é preparado. Isso daqui é um suporte que o David comprou pra segurar o celular, né? E aí dá pra gravar tanto, tipo, por exemplo, ele na bike atrás de mim, me gravando, como, por exemplo, eu cozinhando. Daí eu consigo colocar aqui uma câmera e No peito. gravar. Mas eu acho melhor quando eu tiver, tipo, na cozinha, usar isso daqui com o celular, né? Porque a gente Isso. testou com a câmera e fica um pouco pesado. E tem esse aqui agora também, esse cabinho de iPhone, que foi É, ó. R$ 60, esse negocinho aqui, que é para poder ligar o microfone sem fio no iPhone. É, a gente liga o nosso microfone aqui e fica uma captação de áudio boa, entendeu? Isso. Que é isso, né, gente? O bom é que eu tenho o David, que ele é bem técnico e antenado nessas coisas de tecnologia, então ele me ajuda Deixa eu filmar você. a fazer certinho. Aí você coloca aqui no take. Tá, é isso, me filma. Aqui, ó. Mas antes, deixa eu mostrar pro pessoal isso daqui, ó, que eu estou indignada, ó. Olha, gente, a minha perna toda roxa que eu me machuquei andando de bike. Olha isso daqui. E tá doendo muito. Eu não imaginava que tinha sido tão sério, ó. Tem uma pancada aqui atrás. Umas três pancadas aqui. E tem uma aqui também. E tá, tipo, doendo muito. Porque realmente eu quase caí da bike. E aí me machuquei toda. Enfim, você está me filmando? Sim.
Então, colocar, tá bom. Vou falar pro editor colocar no vídeo, no caso eu. Você mesma. Pra editora colocar esse take no vídeo. Mas enfim, deixa eu mostrar como que tá meu cabelo. É que elas já devem ter visto, né? Mas ó, eu prendo meu cabelo assim. Porque se eu deixo ele solto, ele fica embaraçado. E aí coloquei essa camiseta aqui, ó, pra eu poder ir na rua. Porque como eu já falei pra vocês, eu não gosto de andar só de cropped na rua. Ainda não cheguei neste nível. E aqui tô colocando meu tênis, ó. Colocando meu tênis. Vou ir de All Star. Como sempre, né? Eu adoro treinar de All Star ou de Vans. E vou usar essa meia aqui que minha sogra me deu de Natal. E é isso, gente. Tá pegando no seu pé. Agora eu vou... Quê? Ela falou, vou dar a meia pra pegar no seu pé. Ah, tá. Minha sogra falou que me deu meia porque ela gosta de pegar no meu pé. Mas enfim, é isso. Vou terminar de colocar aqui o tênis. E aí a gente vai pegar a bike e treinar. Pra não ficar muito tarde. Porque a gente ainda tem que fazer compra no mercado. E agora vai chegar na subidinha aqui, que é de matar, gente. Aí aqui eu tenho que colocar na marcha mais leve de todas. E o quadríceps, ele chora. Mas vamos lá, com o tempo a gente vai se acostumando, né, David? Sim. Já chegamos no shopping. Agora é só ir até o bicicletário pra guardar a bike. A gente vai aqui pela calçada mesmo. Não é o ideal, né? Mas enfim. Estou suando. Bom que já chega aquecida pro treino. Vou deixar aqui na 30. Estamos chegando aqui na entrada do shopping. E, gente, que gostoso que é vir treinar, né? Sei lá, cansa, mas vale a pena. E olha que eu nem treinei ainda. Mas só o fato de sair de casa e vir se exercitar já é muito, assim, prazeroso. Né, David? Sim, é muito bom. David suadinho, eu também. A marca do capacete. E dessa vez foi andar de bicicleta e filmar, cameraman. É. E aí, ó... Tô até com o microfone aqui, gente, pra poder ficar melhor o áudio, porque no shopping tem bastante barulho. É, e é isso. Agora bora lá fazer o nosso treinão de superiores. Voltei devidamente arrumada, já tomei banho, já tá de tarde já, daqui a pouco vai começar a escurecer e a gente vai lá fazer compra agora. E, gente, mais uma coisa, mais uma ideia do David, que o David é cheio das ideias, né? Como vocês viram no último vídeo, ele, como ele trouxe a TV pra casa, ele teve a ideia
de comprar um carrinho pra gente usar pra fazer compra do mês. Sim. Ele está ali. E eu vou mostrar pra vocês, por quê? Vocês já sabem que a gente não tem carro, né? E que a gente optou por não ter carro e morar no centro, perto de estação, perto de mercado, enfim. E aí, como a gente não tem carro, a gente meio que depende só de Uber, né? Só que como a gente mora muito perto do mercado, os Ubers, eles estavam, tipo assim, tava sendo muito difícil deles aceitarem a nossa corrida, porque é muito perto, tipo, menos de 1 quilômetro. Então, pro Uber não tava compensando, e aí a gente tinha que ficar contando com a sorte de um Uber aceitar a corrida. E aí o David teve essa ideia da gente comprar um carrinho pra trazer as compras. E aí agora eu vou mostrar pra vocês esse carrinho. Ele tá aqui, ó. Eu deixei ele aqui. Vou mostrar pra vocês a nossa aquisição de donos de casa. Ideia do David ali, né? Do menino maluquinho. Tá, David, mostra aí. Pera aí, vou virar aqui. Isso é um carrinho que vai ajudar a gente a carregar as compras ali do mercado. Ó, mostra aqui a marca, né? Ele é da marca Wonder. Wonder, ó. É uma caixa plástica desmontável com rodas. Isso. O David comprou na Amazon. Geralmente eles aí usam isso daqui pra ferramenta, mas a gente vai usar pra compras do mercado. É, porque a gente é louco. Ai, David, cuidado. E também a gente tá levando a nossa sacola ecológica, né? Aquela sacola de... não sei qual que é o material, mas a gente tá levando 3, né, David? Isso. Caso não 3, caiba. 2. É, mas não vai caber tudo aqui. Mas a gente combinou que um vai arrastar o carrinho e o outro vai trazer a sacola. No Isso. caso, o outro que vai trazer a sacola, vocês já sabem que é o David, né? Na mão. E eu Isso. vou trazer o carrinho bem lindo e de bonito. É, e a ideia também é a gente fazer menos compras. Talvez, tipo, em vez de lotar o carrinho, a gente faz a cada 15 compras dias. A cada 15 dias. Faz uma parte da compra e depois, no outro período, faz a outra parte da compra. Não, mas eu acho que vai dar pra trazer tudo, porque não vai precisar comprar muita coisa pesada. E o carrinho, ele funciona assim, ó. Ele abre aqui, tipo uma caixinha. Você fecha aqui. Olha, e aí, gente. Você trava ele aqui, né? Nós somos loucos, David. E aí você abre aqui, tipo uma mala. E aqui tem um espaço, acho que é 21, 27 litros, não me lembro. Aqui ele é bem fundo, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. De qualidade, tá, gente? Isso, não é qualquer coisa não, aqui, hein? Não sei, acho que com o tempo, né? Depois dá pra deixar o link lá pra elas? Se... Deixa. Eu vou deixar o link lá pra vocês, caso alguém também precise, né, de um carrinho desse, não tem carro pra fazer compra. Vou deixar o link lá depois pra vocês darem uma olhada. Não sei com o tempo se a rodinha vai gastar, mas... É, provavelmente. Eu acho que ela vai gastar 5, claro. Mas como a gente vai usar, tipo, uma vez no mês, né? A gente não vai usar sempre. E aí você coloca as compras ali e anda assim. Acho que, tipo, no caso, se chover, é bom levar um saco plástico. Ou nem vai na chuva, né? Ou nem vai na chuva, né? Tipo, deixa pra ir num dia que não tá chovendo, ó. Você volta a carregar suas compras assim. E aí realmente. Eu vou mostrar pra vocês. Vamos ver se vai dar certo essa compra, hein, nesse carrinho. E aí eu vou fechar aqui pra vocês ver o tamanho de novo, ó. Ele vira uma malinha. Destrava aqui. É, abre a portinha aqui dentro. Aí fecha. Aí, ó, vira uma maletinha. Aí trava aqui. Trava aqui do lado. Simples. Boa. Ideia do David, gente. Vamos ver se isso vai dar certo. Então vamos pro teste drive hoje. Bom, então a gente vai lá agora. Eu já fiz a minha lista de compras e a gente também precisa comprar frutas e legumes. Hoje, na hora que a gente tava voltando da academia, eu passei no PegPese aqui, no Jaguaré, e comprei tofu, porque aqui no Macro não tem tofu, né? E então já comprei meus tofus e peguei um pão integral, 100% integral, que tava na promoção. Então, eu já garanti o pão e o tofu. E agora a gente vai fazer a compra de casa, né? Do grosso. E também vamos comprar, tipo, fazer o hortifruti pra uma semana, pelo menos. Então, bora lá. Já chegamos no Macro. E a nossa compra hoje será no carrinho do Atacadão, que eu não entendi. Foi nada. Mas tava ali fora. E a gente pegou e a moça ali da entrada aqui do Macro falou, tudo bem, pode usar esse carrinho. Então, a gente... Como a gente gosta de ser diferentão, a gente pegou o único carrinho que não é do mercado e vamos começar a nossa compra. E aí, gente, hoje, falei pro David, não vamos pegar besteiras, vamos pegar
Coca Zero, mas vamos pegar uma de 1 litro. Então a gente vai procurar de 1 litro agora. Já pegamos a Coca e eu resolvi pegar essa daqui de 1,5 litro mesmo. E o David insistiu pra gente pegar 3 latinhas dessa tônica aqui, ó. Sabor gengibre, que a gente experimentou e ela é muito boa e ela é sem açúcar. Então a gente pegou essas 3 latinhas. E agora vamos pegar o grosso, né? Arroz e feijão. Eu vou levar hoje só 2 arroz desse daqui do prato fino. Só que assim, gente, prato fino é o que eu gosto mais, assim, que fica bem soltinho, que eu sei fazer. E ele tá R$4,59. Só que agora, olha aqui o valor desse máximo aqui, ó. R$3,55. Agora eu não sei se eu me arrisco. Eu acho, David, que eu vou levar um desse e um desse máximo pra experimentar, né? Sim. Aproveitar que tá barato, vou levar então. Se for bom, a gente pega dele. É, vou levar desses dois. Não vou levar integral, porque lá em casa tem um potão cheio de arroz integral. Então vai dar pro mês. Então vou levar só esses daqui. É, não coloquei feijão, porque tem também em casa. Coloquei grão de bico, então vou procurar o grão de bico agora. Vou levar esse grão de bico aqui, ó, da Camil. Não tá com preço ali, mas eu sei que da outra vez que eu comprei dele, ele era mais em conta. E é bom também, então vou levar 2. E vou aproveitar e já vou pegar aqui a minha pipoca premium da IOC, que é a nossa preferida, ó. Ela tá R$4,59. Essa é a melhor que tem. Então vou levar a pipoca e o grão de bico. Vocês já estão cansadas de saber que eu adoro um cuscuz, né, gente? E aí, ó, já contei pra vocês dessa marca aqui, Xodó, flocão, R$2,00, ó, R$2,19. Esse daqui rende muito, ó, 500 gramas. E eu gosto dele porque ele é gluten free, então ele não tem contaminação com algo que tenha glúten. E ele também não é transgênico, diferente das outras marcas aqui, IOC, essas outras marcas, todos são transgênicos. E esse daqui não, então vou levar 2 pacotinhos, né? A gente adora um cuscuz, né, David? Isso. Aprendi com ela. Muito bom, gente. E tá no meu plano alimentar, tá na minha dieta cuscuz. Eu não comia cuscuz depois que eu comecei a sair com a Thalita e casei com ela. Cuscuz. Cuscuz faz parte cuscuz da minha na vida. Veia, gente. E ó, o segredo do bumbum crescendo é o cuscuz, viu? O quê? O azeite do galo tá mais barato hoje? Não acredito nisso, gente. R$21,90. O andorinha tá R$22 e R$25. Toda vez que a gente vem aqui, o galo tá muito mais caro. Teve uma vez que a gente veio aqui, tava R$25, né? Isso. Então, vou levar dele hoje. Estava com saudades. Vou me dar ao luxinho hoje. Vou levar essa mostarda aqui da Heinz, não sei como que fala. Ela tá R$10, tá? Mas assim, vou falar pra vocês por que que eu tô levando essa mostarda aqui. Fui na nutricionista e ela falou que a melhor que tem é essa daqui em relação à tabela nutricional. Muita gente acha, né, tipo, condimento. Eu achava que tudo isso daqui, tipo, ketchup, mostarda, maionese, não era legal. Realmente, não é. Mas se você souber escolher, ela me explicou, ó, os ingredientes dessa mostarda é água, vinagre, mostarda, sal, cúrcuma e páprica. Então, tipo assim, ela é bem natural, é só ingredientes naturais aqui. E aí eu vou levar, porque ela me deu umas ideias de fazer, tipo, molho pra salada, colocar em alguma pastinha. Então, como a mostarda é bem forte, né, o sabor dela, então eu vou levar pra tentar fazer alguma receitinha assim. Então, vou levar da Heinz hoje. Vou levar também esse macarrão integrale da Barilla, que eu gosto muito. Sempre mostro pra vocês. Tem o penne e tem o fusilli, vou levar o penne hoje, e ele é R$10. E eu levo ele, gente, porque a gente gosta, né? A gente não come muito, assim, macarrão, massa e tal. Então eu levo porque aí dá pra fazer várias opções ali com legumes, com molho e tal, e é, tipo, bem saudável, a gente adiciona salada e fica mara. Então vou levar esse daqui. Gente, vou levar aqui, ó, o queijo ralado, né, parmesão. Eu sempre levo o da Presidente, que ele é muito bom. Mas ele tá R$4,19. E esse da Scala, que eu nunca experimentei, tá R$3,69. Ele é o mais barato aqui. Porque tem esse daqui da Vigor, que tá R$4,80. Não, tá R$5. Então vou levar esse, pra ver se é bom, né? Comenta aí, você já experimentou? É bom? Vou levar 3. Vou pegar mais um aqui. Vou levar 3 unidades. Resolvi fazer uma mudança também no molho de tomate, gente. Vocês sabem que eu sempre levava essa daqui, né, da Aro, que é a Passata. Que é bem natural, tipo, o ingrediente é só tomate e sal, ó.
E rendia bastante lá em casa. E ela tá, ó, 11, 12 reais praticamente. Só que aí, gente, eu descobri um molho e quero dar essa dica pra vocês também. Que é esse daqui, ó, da Fujini. Não sei se é assim que fala. Que é o extrato de tomate concentrado. Mas tem que ser o extrato de tomate concentrado. Por quê? Tem outro dele, ó. Filma aqui, David. Que é o molho de tomate tradicional, ó. Que é esse daqui, tá vendo a diferença? Esse molho de tomate, ele tem aqui, ó, nos ingredientes. Tomate, cebola, amido de milho modificado, né? Amido modificado. Sal, salsa e alho. Olha o tanto de ingrediente. Agora, o extrato de tomate, olha o que ele tem. Tomate. Tipo assim, ele tem menos ingrediente do que aquele que eu tava levando de 12 reais. Tipo, aqui tem 300 gramas, né? Ali tem mais. Mas ainda assim, gente, olha o preço desse daqui. Gente, R$1,75. E esse daqui tava 12 reais. Então assim, vou levar 3, David. 3. Ou 4. 4. Levar 4. Então fica a dica, gente. Quando vocês forem comprar molho de tomate, dá uma olhada no rótulo, vê quanto de ingrediente. Quanto menos ingrediente tiver, melhor, entendeu? Tem molho que eles colocam açúcar. Nossa, gente, não precisa, é só molho de tomate. Então, esse extrato aqui fica a dica para vocês, ele é muito bom. Eu comprei da última vez e aprovei, ele é muito bom mesmo. Então, vou levar 4. Gente do céu, tem o que no café? Ouro? Tá tudo caro, meu Deus. E eu adoro um cafezinho. Vou ter que levar brasileiro de novo. O brasileiro não sai lá de casa mais. Porque ele é o mais em conta. Tipo assim, que eu conheço que é bom, né? Tem esse caboclo aqui, mas não sei. Não sei se é bom, não. Tô na dúvida. Então vou levar esse aqui mesmo. Porque o de resto ali, tudo acima de 17, 18 reais. Tem até o Três Corações que tá 20 reais, gente. Vou levar esse daqui, ó, que tá R$13,50. Vou levar esse. Tem esse daqui, ó, mas eu não sei a diferença, porque ele é numa embalagem diferente, ó, e ele é mais caro. Vou levar esse aqui mesmo. É isso, brasileiro. Lá em casa, o que a gente mais consome é o farelo de aveia, né? E aí aqui, ó, da Quaker, que eu gostava de levar, né? Olha isso aqui, gente. R$7,15. Só 165 gramas de farelo de aveia. Obviamente não vou levar, né? Então, como eu não consegui ir lá no mercadão para comprar granel, eu vou levar esse daqui do Macro, ó, farelo de aveia do próprio mercado. Tem até mais gramas, ó, 170 gramas. R$ 2,79, gente. Olha isso aqui. Então, vou levar. Tem ainda um pouco lá em casa, né, David? Vou levar só um para caso acabe. Então, vou levar esse daqui. Ó, gente, as únicas besteirinhas que a gente vai levar, hein? Esse chocolatinho aqui, 70%, que é muito bom. Pra gente comer assim, né, David? De vez em quando um quadradinho com um cafezinho depois do almoço, que a gente gosta. Muito bom. E vou levar um bis. Vai, um bis. Do preto, David, ou do branco? Preto. Preto. Chocolate. Então, um bisinho. Isso aqui, na compra do mês. E é isso, hein, David? Tá bom. Só isso. E o sachêzinho da Quinzinha, papai. Peguei hoje de carninha, de peru e de franguinho. Tô levando só 3, porque tem alguns lá em casa, então, só pra inteirar pro mês. Gente, os creminhos do David já acabou, então vou levar esse aqui pra ele hoje, ó. Da Sala Online, esse SOS Cachos Poderosos. Essa máscara aqui, ó, potente hidratação profunda. E o shampoo. E aí, vamos tentar fazer umas umectações aí com óleo de coco, alguma coisa assim, né? Porque ele tem hidratação, mas falta nutrição. Aí eu tô olhando aqui, não tem nenhum creme pra nutrição. Então a gente vai tentar fazer desse jeito. Vou levar esses dois aqui, são bem cheirosinhos. E vamos ver se vai dar bom no cabelo dele, né, David? Isso. Vocês também sabem que a gente é bem econômicos no sabonete, né, ó. A gente vai levar esse pack aqui da Palmolive mesmo. Tá R$11,90. Ele vem 8 sabonetes. E eu tô levando um desse aqui, ó. Da Granado Glicerinado, pra eu tentar fazer aquele negócio da sobrancelha que tá todo mundo fazendo, sabe? De pentear a sobrancelha assim pra cima. Não sei como que fala, mas eu vou tentar fazer. E aí tô levando um desse também. Vou levar o sabão em pó da Tixon, que ele é mais em conta. Tá R$7,49. Tô levando ele ao invés do Omo, porque o Omo tá caro, gente. Ó, o Omo já tá 10 reais ali, o pequenininho, né? Não, tá... É. Mais caro, né?
R$2,50 aí faz diferença. Então, tô levando esse. E também vou levar esse amaciante que eu gosto muito, da Monbiju Concentrado. Sempre pego desse daqui, gente. Nunca muda. É do Magia, ó. A essência dele é bem boa. Tá R$8,00, ó. R$8,05. Vou levar dele. Gente, uma coisa que eu quero de dona de casa, bem dona de casa, ó. R$169,00. Esse negócio aqui que eu não sei o nome, que é você... Vou até pegar aqui pra mostrar pra vocês. Que você não precisa ficar torcendo o pano, ó. Você enfia o esfregão aqui e ele torce. Ah, eu quero um desse, só que tá R$169,00. Eu vou ver se na internet eu acho mais barato. Porque ninguém merece ficar torcendo o pano sujo na mão, né? Eu tenho que fazer isso. E eu não gosto. Aí... Ai, deixa eu pôr aqui. Vou ver se eu acho. Minha mão tá suja. Porque é muito legal. Vocês têm? Comenta aí se vocês têm pra eu ficar com inveja. Porque eu quero comprar um desses. Peguei esses iogurtes aqui, ó. Iogurtes da Nestlé, que é integral. Só dois ingredientes. É só leite. E essa caixa de ovos aqui, ó. Uns 60 ovos. Que tá R$31,00. Ó, filma ali, dente. Então, é desse aqui do vermelho que a gente gosta. E é mais em conta comprar aqui no mercado. Terminamos a nossa compra, ó, duas sacolas, mais isso daqui, três sacolas, o carrinho lotado e também o David colocou algumas coisas na mochila dele. E é isso, agora a gente vai pra casa guardar tudo isso e eu acho que eu vou finalizar o vídeo por aqui mesmo, porque chegando em casa a gente só vai guardar tudo isso e vai jantar aí, ó, mimir, né, David? Então, gente, espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí o nosso sábado, a nossa compra do mês, a nossa feira da semana. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, comenta aí qual parte do vídeo você mais gostou. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.